Top animais mais épicos da história. Top 1. Gatito amor. Este gato motherfucker ama com todo su coração na su peluche. Lo abraza com toda la passione. Nunca lo abandonará ni deixará atrás. Porque a su peluchito nunca deixará de amar. Esperemos la gonorreia ali dure mucho tiempo mas. Top 2. Perro peluche sexual. Este perro jueputa ama los peluches. E a não há nada mais que lhe interesse em el. Abandono elas hembras. Pois para el sempre será mejor su peluche. Nunca lo deixará. É o placer que lhe dará no se puede comparar. Pinche perro boludo. Cogendo-se ao pobre peluche. Top 3. General Firulais. Este perro cabrones é o novo general de la recém criada Nacione Perruna. Eu e Jueputa está encargado de um manejo y um treinamento de las tropas perrunas del primeiro exército revolucionário canino. Simplesmente espectacular. Top 4. Ataque especial. Este perro com Xizumari desarrola um ataque especial para atacar a las distâncias. Simplesmente observem com detenimento. Top 5. Gato em treinamento. Este gato com Xizumari está treinando su cuerpo Y-mente para las próximas Olimpiadas Y será o vencedor Y ganador de várias medalhas de ouro. Simplesmente observem como el culero treina cada aspecto de si mesmo para ser el mejor. Esperemos ver a um amaguevo victorioso em los próximos anos. Top 6. Paloma Polizón. Esta paloma reconchezumara está tentando escapar de Latinoamérica. La culiada está aburrida do sofrimento Y quer ligar a uma novas tierras de paz Y oportunidades. Simplesmente qualquer maneira de escapar la vai tomar. Mala seria sua suerte ao ver que sua maneira não foi la correct Y se caiu a la verga. Top 7. Depresão. Este macaco gonorreia tiene depresión. Simplesmente é o culero está triste Y se enganas de viver. Debemos dar-lhe uma razão para hacerlo, porque la vida es bela. Ojalá podamos ajudar ao macaco gordito. Top 8. Gato vegetariano. Este gato reconchezumara está cansado de comer ratas, por lo que decidiu desde a hora comer solo vegetais e psilão derivados de animais. Simplesmente la carne e no lila mal atención. Esperemos el gatito de balance a sus alimentos para que no lide um bajón algo no ré. Top 9. Gato sauna. Este gatito e Jueputa encontrou um sauna para exfoliar-se la piel. Simplesmente épico. Top 10. Perro aprendiz. Este perro mamaguevo está aprendendo a nadar. Contrata um serviço de cianzas barato para poder lográ-lo. É o tonto está bem grande pero aún não sabe. Pobrecito. Ojalá estos boludos lhe ensinem rápido para que não seja la burla de la cuidade. Mucha suerte perro tonto. Top 11. Peleia vicinal. Estos pescados carimonda não se soportam. Por lo qual se la vivem de peleia em peleia todos os dias de sua vida. Simplesmente são unas canções e jueputas que no dejam tener um dia de paz em la vecindade. Ojalá les mandem a la policía por andar haciendo ruído cada segundo de sua vida a los coleros. Top 12. Gato viaja. Este gatito contrata um Uber em bolsa. Simplesmente épico. Top 13. Pájaro eletricista. Este pájaro e jueputa está reparando um falho em la rede elétrica, por lo qual fui levado a repará-lo. Simplesmente é o culiado civil que lhe sabe bastante. Esperemos no cometa um erro Y termine em pájaro azado. Mucha suerte.